sábado, viajei de Fortaleza para Brasília para conferir a gravação do DVD do Wesley Safadão. Viemos para a capital do país, Brasília, o local que vai receber o público de todo o Brasil para esse grande projeto. Tô na área! Passei no hotel para ver quem já estava lá esperando o Wesley. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando sirope, curtindo na balada, só dando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira, pra aprender que amor não é brincadeira. E aí, Amarilis, de onde você é? Eu vim de São Paulo pra assistir essa gravação do DVD do Wesley e não tinha como perder. Vai ser inesquecível. E você já assistiu outros shows do Wesley? Já assisti, inclusive fiz uma participação no show dele em São Paulo. Foi pra mim, assim, foi um momento muito importante da minha vida. Foi muito legal. E o que que o Wesley tem de tão especial? O carisma e a humildade, em primeiro lugar, que é o que eu mais admiro nele. Pode ser em qualquer show, pode ter qualquer lotação. Ele sempre vai ver você ali, cada pessoa em especial, e essa humildade dele, esse brilho no olho que ele tem, eu acho que é o dom mais bonito que uma pessoa pode ter. Vocês não sabem quem tá comigo agora. Música para Falker. Vem, Falker! Gente, ele simplesmente é amigo, segurança do Wesley, e eu quero saber tudo. Qual foi a maior loucura que uma fã já fez pra chegar perto do Wesley? Tava eu lá, né, atendendo, tava colocando fã, e a gente tava lá, chegou uma menina e olhou pra mim assim, eu achei estranho que ela parecia muito com o Wesley, muito, coincidência grande. E chegou pra mim e disse, e eu vim de longe, ela disse, eu sou primo de Wesley. Tanto ela apareceu, disse, deixa essa menina vir. Ela quase me convence a entrar dizendo que era prima de Wesley. Por sorte, apareceu uma pessoa da família, eu disse, é da família? Ela pegou, olhou assim e disse, não. Eu disse, mas a menina é idêntica, ela quase me convence. Isso aí, pra mim, eu achei uma loucura. Trabalhar com Wesley dá muito trabalho? Não é trabalho, é um artista que, em certo ponto, ele tem certa saída de palco, que tem umas pessoas lá, ele vai lá, eu acho massa, mas isso não é trabalho. Né, a gente tá aqui hoje, graças a Deus. Eu percebo que vocês todos têm um prazer muito grande de trabalhar com ele, né? O que que te impressiona no Wesley? O artista que ele é, né? Eu tinha um sonho de criança de viajar o Brasil, né? E aconteceu isso aí viajando do lado de um grande artista. Ele é uma excelente pessoa, um grande pai, né? Tem um carinho grande com os filhos, ele brinca como criança. Isso eu acho muito lindo nele. Mas você vai me deixar entrar, né, na próxima vez? Depende, tem que ter a... Todo mundo pulseirinha. A pulseirinha. Vem cá, Manuel. Conta pra mim aí, como é que é essa história aí? Fã clube, presidente do fã clube, essa história de cabelo, todo Wesley. Conta aí pra gente. Começou quando eu comecei a ser fã dele. Eu já tinha vontade, assim, de ter o cabelo grande. Aí, depois que eu tive o Wesley como ídolo, aí eu decidi deixar o cabelo crescer até pra ficar com o visual igual dele. Foi daí, aí eu comecei a criar o fã-clube, que agora é daqui de Brasília, o Safadão de Brasília. Alguém já te confundiu com o Wesley? Sinceramente, já. Assim, quando eu fui no show do Vila Mix, aí quando eu desci, o povo ficava dizendo, será que é o Wesley? E muita gente passava perto de mim e perguntava. Teve um casal que parou e falou, olha, tá parecido com o Wesley, não sei o quê. E vai, em muitos lugares também a gente me confunde com ele. Estamos aqui com o James, produtor musical. E aí, James, eu queria saber como foi a pré-produção da gravação do DVD do Wesley. Renato, eu, em primeiro lugar, eu quero agradecer essa oportunidade de fazer parte dessa família WS. É honra para nós, uma família grande, uma família abençoada, que gosta de trabalhar, que trabalha bem e tem bons resultados com isso. E a pré-produção, a gente vem já há meses selecionando repertório, músicas com grandes compositores, e a partir daí a gente começou a trabalhar os arranjos. Vai ser um sucesso, eu já creio nisso. Vamos invadir agora a intimidade do Arantes. Estamos aqui no corredor do hotel, aqui é o quarto dele, vamos ver se ele tá aqui. Vamos invadir! Você dança muito, além de ter uma voz linda,
né? Eu queria saber como é que é, como é que foi essa história aí de vocês dançarem. Conta tudo pra gente. Na verdade, assim, a animação do público lá embaixo requer que a gente também retribua pra eles também um pouco da nossa alegria. Então, eu e a Lidiana, a gente desenrola no palco, né? A gente pega alguns passos aqui, outros passos lá e sai desenrolando. E graças a Deus, todo o Brasil, os fãs aí, queria até agradecer a toda a galera aí que tá nos apoiando e que sempre manda mensagem, parabenizando. Rapaz, vocês são muito desenrolados e tal, tudinho. E olha, eu não sou dançarino, viu? Eu só desenrolo algumas coisas... Entendeu? Então, a gente até colocou até um título de back dance. Nós somos os back dance do Wesley Safadão. E a Lidiane, tá aqui no quarto? Ah, no quarto, vamos lá no quarto. No quarto? Vamos chamar ela também? Ah, é aqui também? É aqui de frente. Mentira! Amiga. Ah, não. Vamos, vamos, vamos lá, vamos lá. E veja só no que deu, veja só no que deu. Você disse... A gente pode invadir? Vamos invadir, vai. Vamos, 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 vamos. Vem, Lidiane. Não, ó. Invadindo tudo. A gente tá falando aqui de dança. Qual é que vocês indicam aí? Eu quero aprender também. O 100% é muito louco, né? É facinho, facinho. E bota todo mundo pra cima. Não tem como resistir. Pois vamos fazer então. Aqui, agora. Que eu não sei, não. 100% muito louco. E louco, louco. Gente, eu tô aqui agora com o trio de metal. Eles simplesmente arrasam na dança, têm uma energia sem tamanho. Tanto é que no Fortal, eles não jantaram, não tomaram banho, não fizeram nada. Eles simplesmente dançaram muito e subiram no trio daquele jeito. Como é essa energia de vocês, dançando e tocando, mesmo saindo de outro show? Eu acho que o ponto principal é a galera, é o público que anima, que grita, que chama pelo safadão. E isso é o que instiga a gente a dançar, a brincar. E não deixa de ser um trabalho prazeroso pra gente, trabalhando e se divertindo ao mesmo tempo. Eu vejo que vocês, assim, são muito entrosados, né? Como que é esse entrosamento de vocês? A gente já gosta de brincar entre si. Quando tá no palco, aí tem os backs que também dançam muito. Arantes, Lidiane. Então é isso, é diversão, é brincadeira, porque além do que a gente gosta de fazer... A gente recebe a energia que vem do público. Como é que tá o coração de vocês? Eu sei que vocês são muito animados mesmo, mas todo mundo interage muito bem, né? Tá todo mundo com energia muito boa. Animação tem que ter, né? Todo dia o público também contagia bastante a gente. Isso é o que ajuda a gente a dançar, brincar, interagir com o público também, que não é só o cantor, a banda tem que estar de cima também. A rotina é shows quase todo dia e o DVD é uma preparação totalmente diferente, entendeu? E a gente, assim, o clima é totalmente diferente, tem toda a questão do palco, encenação, vai aqui, volta ali e tal, e tem que interagir com o público também, isso é que é legal. Nessa estadia aqui em Brasília, percebemos que o Wesley Safadão não para. Ele participa de todos os detalhes, inclusive a direção musical é de responsabilidade dele. Vim só pra dizer que eu tô por aí. O DVD já pode ser considerado um marco na música nacional. Ao todo, foram mais de 200 profissionais envolvidos nesse projeto. Para preencher um palco gigantesco com 65 metros de boca de cena e 35 metros de profundidade, o cenógrafo Zeca Ratu montou um cenário que valoriza o que o artista mais quer: interagir com o público em todos os momentos do show. Acreditem, aqui nós estamos dentro de um caminhão cheio de botões, de telas, enfim, e eu não entendo de nada e eu queria saber o que, que vocês fazem aqui. Então, essa daqui é a unidade móvel que está captando todo o áudio que vem do palco em canais separados para depois a gente poder mixar isso para o DVD final. Como a gente tem que estar com esse som bem alinhadinho para até para o cara do vídeo conseguir fazer uma edição legal, também para que o produtor seguir na hora que a banda está tocando, para ele saber se tem algum defeito, né, se alguém errou alguma nota, isso, aquilo, outro. Então a gente tem que estar aqui fazendo a mixagem para ficar limpinho, para a gente entender, na verdade, o que é que está rodando no palco. O que eu faço aqui dentro dessa unidade bonita aqui, que está mexendo os olhos aqui o tempo inteiro, esse friozinho aqui, eu observo
os sinais da banda que tá chegando, como o Melco falou, o volume. Como eu fiz os arranjos, eu quero ouvir tudo, se todo mundo tá fazendo direitinho, se ninguém errou a nota. Se errar, eu anoto, para depois corrigir. É isso que eu faço aqui dentro, dessa nave aqui. Como que surgiu essa ideia de fazer essa mixagem, fazer tudo lá em Los Angeles? Então, eu e o Melco, a gente já trabalhou em alguns outros trabalhos juntos. E quando o Melco convidou para eu participar, para Mix to Go participar aqui desse DVD, eu vi que... pelo tamanho dele, valia muito a pena a gente buscar o que estava no nível da gravação. O Wesley está fazendo tudo o que há de melhor. Aí tem a melhor iluminação, o melhor painel de LED, melhor som, tá tudo top. Então, assim, pelos recursos que a gente precisa para fazer uma mixagem, a gente optou por ir para um estúdio em Los Angeles. É o estúdio que já gravou Alicia Keys, Avril Lavigne, Bon Jovi, Foo Fighters, Incubus, Jay-Z, Linkin Park, Limping Bizkit, Maná. Então é uma lista muito legal, de um estúdio de grande porte. Vai ser uma experiência muito boa assim pro Wesley estar mixando lá em Los Angeles. Olha aí, gente, o estádio lindíssimo. E de presente ainda, Brasília deu uma lua belíssima. Estamos aqui com o diretor-geral de vídeo, Catatal. Catatal, conta pra gente aí como que começou toda essa ideia. Na verdade, a gente já fez um trabalho aqui em Brasília, dentro do estádio, né? E o Wesley, quando ele mostrou pra gente o local que ele gostaria de gravar, eu já aceitei na hora o desafio. Eu falei, bom, já aceitei um, agora eu vou aceitar um do lado de fora, né? E aí começou, na verdade, a partir do estádio. Todo o projeto começou a partir disso. Eu consegui desenvolver um projeto para que o estádio fizesse parte do DVD, fizesse parte do cenário. E daí pra lá a gente veio analisando todos os motivos possíveis para se fazer um desenho desse, vento, local, quantidade de pessoas, todos pudessem assistir e que todos pudessem fazer parte do DVD, integrado no DVD. E aí o resto é arte. Eu percebi que o Wesley cuida de todos os detalhes, né? Fala um pouco pra gente aí como é que funcionou essa participação do Wesley. Pois é, diretor-geral é eu e ele, viu? Porque ele gosta realmente, ele já tinha me falado isso desde o começo, mas eu também gosto. Porque eu acho que o artista, na estrada, na sua carreira, ele entende muito bem o que dá certo, o que não dá. E a gente às vezes chega e fica apenas um, dois meses com ele acompanhando, então é difícil pegar tudo. Em alguns momentos a gente acha que um tá dirigindo mais que o outro, e isso é mais que normal. Eu gostei demais, eu topo. Os grandes destaques da gravação são os fãs. Eles vieram de locais bem distantes de todo o Brasil. Fazem coisas incríveis para chegar cada vez mais perto do seu grande ídolo, o Wesley Safadão. Eu conversei com alguns deles para entender o porquê de tudo isso. Estamos em Brasília, há poucas horas da gravação do DVD do Wesley Safadão. E já chegou bastante gente, que acabamos de encontrar as garoteiras de plantão. Eu saí de casa ontem, 11 horas da noite, peguei um voo até Brasília. Cheguei hoje meio-dia, foi uma viagem maravilhosa, muito cansativa, mas com um intuito muito bom. E vai dar tudo certo, vai Safadão. Resumiu o Wesley em apenas uma palavra, pode ser? Safadão! Qual que é a música que vocês esperam que toque? Camarote, sem dúvidas. Viva Bagaceira. Viva a Bagaceira, você é da Bagaceira? Com certeza, mais ou menos. Safadão, apareça. Seu DVD vai ser ótimo, maravilhoso. Estamos aqui gravando pra você, porque aqui, ó. Especialmente pra você. Vai Safadão. Vai Safadão. Wesley Safadão, você é o cara, hein? Parabéns, noite maravilhosa. Estamos aqui pra te prestigiar. Vai Safadão. Quero te dizer que você é o amor da minha vida. Não poderia ser outro, Camarote, o hit do Brasil em 2014 e 2015. Meu marido me deu de presente um ingresso e hospedagem.
Wesley? São irmão. Eu boto ele, a mulher dele, a irmã dele, a tia dele, a prima dele. E quem tiver aqui eu vou colocar. Até você, quer subir? Eu vou subir, viu? Sobe, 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 sobe. Gente, tá uma loucura aqui em cima. E bati um papo exclusivo com o anfitrião da festa, Wesley Safadão. Wesley, você esperava encontrar tantos fãs de vários locais do Brasil justamente fora do Nordeste? Olha, realmente é muito impressionante. É, os fãs, eu até digo que eu tenho os melhores fãs do Brasil. Eles nos impressionam de todas as formas possíveis. E uma delas, eu imagino até o que eles fizeram para estar aqui, como que eles, sei lá, o que eles precisaram fazer para poder, sei lá, chegar... A forma que eles vieram, todas as loucuras que eles fazem pela gente, né? Isso são coisas que eu acho que nenhum artista consegue pagar tudo isso que eles fazem. Eles até, eu falo muito com eles assim, a gente vejo muitos comentários e tem uma coisa que eles batem sempre: só quem é fã entende, né? Então eu fico muito feliz com todo esse carinho que eu recebo deles. E qual a maior loucura que um fã já fez pra te conhecer? Olha, acho que rodar muitos quilômetros, subir em cima de um palco sem imaginar e sem pensar no perigo que é, né? Sei lá, às vezes tem todo esse espaço, subir, se machucar, alguma coisa do tipo. Entrar na frente de um carro, já aconteceu de entrar na frente do carro e ou para, né, entrar para debaixo, ficar esperando em lugar estratégico, esse tipo de coisa assim são bem habituais, bem coisas bem rotineiras que estão sempre vez ou outra, tá sempre acontecendo. Toda a imprensa nacional vem comentando sobre a gravação do DVD. Você já parou para pensar no sucesso que você tá fazendo agora? Pois é, assim... graças a Deus, né, que as pessoas estão comentando muito, muitos meios de comunicação estão se voltando aí para o nosso trabalho, pessoas que já conhecem e outras que não, né, que tá vendo todo mundo falando, mas assim, eu e meu grupo, né, nós todos sabemos de tudo que a gente vem fazendo já há muitos anos, muita gente está nos conhecendo há 4 anos, 3, 2, nos conheceu agora em 2015, mas a gente já tem um trabalho e uma equipe muito sólida e muito forte. É isso que nos deixa cada vez mais tranquilo para poder encarar qualquer desafio que venha. Então, um dos nossos maiores desafios, né, sem dúvida nenhuma, é gravar um DVD fora do Nordeste. Então, assim, isso nos deixa orgulhoso. Tenho certeza que essa nova geração aí, a gente está conseguindo abrir portas, e de onde o Wesley Safadão está vindo, de onde o Safadão está chegando, assim, tem muitos artistas que estão vindo também, né? Tem muita gente boa, muita gente com um talento impressionante. E o que nos deixa mais feliz é de uma boca só. As pessoas comentam, os empresários, que o que está acontecendo em Brasília, essa gravação do nosso DVD, a questão do público que vai estar presente, a grandiosidade do projeto, nada foi feito igual. Então isso nos deixa muito feliz e muito agradecido ao povo, a todo o público que como que a gente possa tá marcando presença e tá fazendo com que a gente consiga todo esse momento inesquecível que vai ser pra gente. Como que foi a escolha do repertório pro DVD? Tem muita gente que tá ouvindo falar da gente agora, do nosso trabalho, e que eu já tem muitos estados que eu fiz show já pela primeira vez, tem muitos estados que a nossa música, a Camarote, por exemplo, ela tá em primeiro lugar em estados que eu nunca nem fui tocar ainda. Então assim, eu escolhi meio a meio. Eu escolhi as melhores músicas, as músicas que estão na boca do povo atualmente, elas vão fazer parte do nosso DVD. E escolhi 50% de músicas inéditas. Então, assim, as pessoas que ainda não conhecem o nosso trabalho vai pegar um DVD 100% inédito, né? E as pessoas que já conhecem vai ser meio a meio. E escolhemos as músicas sempre com o maior carinho. A gente sempre, todos os passos desse DVD, nos shows, enfim. Até hoje, a gente sempre faz pensando no nosso público, sempre com muito carinho. Eu acho que é isso que vem dando certo. A gente recebe carinho, a gente faz tudo com o maior carinho, e essa troca de energia positiva é que faz sempre shows impressionantes. Wesley, e aqui, tem sentimento?
Aqui tem sentimento. Olha, o nome Safadão, às vezes as pessoas pensam que não tem música romântica, né? Por isso que esse bordão é muito forte. Aqui tem sentimento, porque eu também gosto de cantar músicas românticas. Eu sou uma pessoa apaixonada, principalmente quando tem uma loura sempre me olhando assim, aí que me deixa mais apaixonada ainda. A loura bonitona que tem ali pra mim, ó. Minha princesa, minha flor. E essa música, músicas românticas que a gente canta no show, se as pessoas observam, até uma tática que eu uso sempre. Eu busco cantar música romântica, música dançante. E achei engraçado porque várias pessoas chegam pra mim: Wesley, você faz parte da nossa vida. Chegou um casal, aí chega um cara e diz: Wesley, você faz parte da minha vida, cara, aquela música de cachaça e não sei o quê. Então, pô, a música romântica e a música alegre de cachaça, enfim, tá na linguagem, né? Eu busco cantar o que as pessoas estão ali vivenciando. Muitas, as pessoas que me dão mais temas para fazer as músicas, para passar para os compositores, para que eles façam as músicas, é o público. A estrutura é realmente incrível, impressionante, gigantesca. Fala um pouco pra gente. Pois é, isso aí impressiona, né? Quando você chega à primeira vista assim que eu cheguei no aeroporto. Eu tô muito, muito ansioso pra esse DVD, né? Muito ansioso. E disse até que não tava nervoso. Mas quando você chega assim, cara, que você vê o tamanho que é. É diferente você ver num papel, numa maquete, no computador. Se chegar perto, eu cheguei pro produtor e disse assim: cara, será que não pode aumentar mais um pouco? Tô achando pequeno. Disse: Wesley, cara, quando tiver na frente do painel de LED lá, vai ficar desse tamanho, assim, realmente é. Então, assim, e quando ele mostrou, né, a questão do estádio, como fundo, as pessoas que vão estar mais distantes, principalmente as pessoas que vão ver no vídeo, vão poder ver realmente 100% de tudo que foi planejado, né, tudo que foi projetado para um DVD, para ficar marcado na história do país, um DVD com a grandiosidade, eu acho que um dos maiores já foi feito, né. Então, gente, é a única forma que a gente tem de agradecer todo o carinho que a gente recebe é fazendo isso aí, fazendo um negócio louco, um negócio gigantesco. Vocês têm uma noção, um Garota VIP, que é um evento que a gente tem um palco também grande, a gente usa uma média de 80 a 100 aparelhos, 80 a 100 cabeças de luz, né, de move, como fala. E aqui nós temos 800 cabeças de move, né? Então, pô, é muito louco pra iluminar um estádio, pra fazer um... Só o palco já é muito grande. Então, gente, espero que vocês gostem e curtam bastante. O show foi lindo! Espero que vocês tenham gostado da gravação do DVD do Wesley Safadão aqui em Brasília. Foi realmente magnífico! E aí, ficaram curiosos? Segure a ansiedade que já vocês poderão conferir o novo DVD do Wesley Safadão.